Antes de ouvir o pastor Joelino também louvar o nome do Senhor, pastor Joelino. Aleluia. Com muita alegria, quero saudar os irmãos na paz do Senhor. E quero externar, irmãos, a gratidão a Deus. A alegria de poder retornar a esta casa de oração. Depois de um longo tempo sem passar por aqui. Deus dá o privilégio de voltar a esta casa mais uma vez. Ele é pastor Hilton, que é meu amigo já há muitos anos. Somos da mesma cidade, dos corações, começando a servir a Jesus, sendo também jovem, adolescente. E esses anos passaram, e aqui nós estamos juntos servindo a Jesus. É uma alegria poder estar aqui, pastor Hilton, mais uma vez, cooperando com ele, adorando a Jesus. O tempo passou, são aproximadamente 45 anos que eu estou servindo a Jesus. Acertei a Jesus no ano 1971, no mês de outubro, aqui em Três Corações, Minas Gerais. Fui consagrado ao Santo Ministério Pastoral no dia 31 de agosto de 1981. São 40 anos para ser atendente de pastorado também, e sou grato a Deus. E descobri que Deus é a melhor coisa que existe, é servir a Deus, viu, irmãos? É servir a Deus, aleluia! Ele paga, paga muito bem. O que você fizer para Deus, Deus vai te recompensar grandemente, porque não fica devendo nada para ninguém. Aleluia! O último CD que eu gravei, irmãos, é uma coletânea de hinos antigos, da década de 70, de 80, de 90. E nos que não tinha gravado em disco algum. E tem sido uma bênção, né?